E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam muito bem-vindos a mais esse vídeo aqui no canal. E eu peguei uma promoção e consegui esse incrível material por um precinho muito bom, claro, como vocês sabem, na Amazon. Perigosamente armado, vamos fazer esse unboxing funcionar. E basicamente esse é o conteúdo. Parece que não, mas é grande. Minha mão dá aqui uns 25 centímetros, aqui tem mais, ou aproximadamente isso. Forbidden Lands, edição em português, é um RPG que já ouvi muito falar. E eu pensei muito em comprar, sabe, mas estava numa promoção realmente muito barata, então acabou que eu não. Vou comprar sim. Vamos lá, abrir, e é muito grande. Eu pensei que era apenas um livro só, mas não. Isso aqui parece que é uma capa com várias coisas aqui dentro, vários conteúdos. Saqueadores e renegados em um mundo amaldiçoado, até rimou. Da Sagen, editora. Como vocês podem ver. Todos se sentaram em círculo ao redor do pedinte de Varaça. E sob a luz, a fogueira do acampamento, bastante coisa. Vamos ver, vamos tirar aqui a luva, que se chama essa capinha. Caraca, velho. Isso aqui é bom pra proteger o livro da mancha, de qualquer coisa. Vamos colocar aqui de lado. Primeiramente, eu achei interessante porque é um box que já vem com o suficiente pra você jogar. O livro do mestre, o livro do jogador. Eu acho que D&D deveria ser assim também, em vez de você ter que ficar gastando um absurdo por vários fragmentos de algo necessário. Aprenda aí D&D. Então, vamos lá. Primeiro, vamos dar uma analisada no que veio aqui. Free League, Forbidden Lands, Guia do Mestre. Capa dura, muito bonita, muito bem encadernado. Vamos lá, Forbidden Lands, Guia do Mestre. Vamos ver. Caraca, que doido, velho. Olha. Nossa, que mapa massa. Encadenamento perfeito. Totalmente diferente. Totalmente superior ao do Tormenta 20, que veio todo arregaçado esse aqui. Caraca. Folha de altíssima qualidade. Nossa, eu não acredito. Eu tô pegando aqui para poder pegar as primeiras impressões sobre o sistema e sobre tudo também. Mas eu já tô animado porque parece que vai ter uma pegada old school. E isso é muito massa. Uma pegada de RPG antigo. Olha isso, velho. Olha. Olha os desenhos. Caraca, velho. Sinceramente, pelo que eu tô percebendo aqui, é um forte candidato para destronar D&D, na minha opinião, como um dos melhores RPGs. Caraca, velho. A mestra do jogo. Uma coisa que eu tinha ouvido falar é que normalmente esse livro ele se trata do mestre, jogadores, todos no feminino. Eu achei bacana. Caramba, olha. Olha, saca só. Como já dizia aquele professor, isso aqui tá me lembrando os gibis antigos, até mesmo as histórias do Conan e tudo mais. Princípio dos jogos. Caraca, velho, muito bonito, mano. Olha as artes. Caraca, parecem goblins. História. Parece que ele traz um resumozinho da história. Olha isso. Caraca, eu tô de cara com as artes, velho. E é muita coisa. Ó, tabelas, masmorras. Ó, e são realmente... E são várias páginas. É algo de quantidade mesmo. Olha. É bastante coisa. Caraca! Depois eu vou fazer uma análise mais detalhada aqui no canal de cada material individualizado. Então, vamos colocar aqui no cantinho. Vem esse aqui, folhetinho. Mas mesmo assim é de um material bom. Forbidden Lands, lendas e aventureiros. Este livreto que permite que você dê vida às suas personagens e dê a elas histórias únicas, com apenas algumas rolagens de dados. Ele também contém tabelas aleatórias para criar lendas dramáticas. Poxa, como se fosse uma criação rápida de personagens, como tem no D&D também, mas pelo visto aqui é muito superior. História de personagem.
Caraca, olha a pegada do school que eu tava falando, velho. Eu sinto muito falta disso. Olha. Nossa, que massa, velho. Zumbis, parece, sei lá. Caraca, que massa, velho. Nossa. Tô de cara. Não acredito que veio o mapa. Oxi. Caraca, velho, veio o mapa. Forbidden Lands é todo hexagonal. São hexágonos. Nossa, parece que vai ser grande. Ih, caraca, será que vai ser maior do que o que veio no Curse of Strahd? Deixa eu ver, vamos ver. Não, não é maior. Mais ou menos o mesmo tamanho. Vou mostrar mais longe aqui pra vocês. Cobre quase todo o cenário, ó. São todos em hexágonos. Será que tem alguma coisa do outro lado? Ou é a mesma coisa? Parece que é a mesma coisa. É a mesma coisa do outro lado, sim. Olha, Caraca. Gostei, velho. Achei muito massa e é grande, é bastante coisa. Vou deixar dobradinho aqui, vem aqui a legenda. Caramba, velho. Tô muito, muito, muito feliz. Isso aqui, bora ver o que é. Parece que são figurinhas. Ah! Caraca, são figurinhas. Tipo, hexagonais pra colar no mapa, provavelmente. Talvez quando a gente descobrir alguma coisa, a gente vai, pega, cola no mapa e a gente descobre o lugar. Muito foda. Só que tem um detalhe. Não vou gastar isso aqui destacando e colando ali pra danificar meu mapa. Muito provavelmente eu vou imprimir, vou encapar bonitinho pra ficar como se fosse só uns tokens que eu vou colocar em cima do mapa pra não dar merda. Pra preservar. Mas, cara, eu tô de cara, velho. Sério mesmo. E aqui, o manual do jogador. Veio muita coisa. Sério. Questão de qualidade deixou a Wizards, deixou o D&D na merda, no chinelo. Olha, caramba. Aí já, como sempre, mapão. Aqueles mesmos estilos de arte. Mesma arte aqui em cima. Como criar o personagem, Menestrel deve ser o bardo. Ladino, mascate. Guerreiro, ginete. Druida, feiticeiro. Caçador. Aqui mostra as profissões. As raças. Goblin, caraca, que Goblin doido, ó. Tá, agora sim tá me lembrando o Goblin do Senhor dos Anéis. E que é praticamente a mesma coisa, Orc. A Orc, esse aqui é o Orc, provavelmente. Temos o Lupino, é como se fosse um Homem-Lobo. O Halfling tá muito cara de Senhor dos Anéis, velho. Olha isso aqui. Isso aqui é um Hobbit. Temos o que? Um anão raiz, não é anão bonitinho não, é assim que é um anão mesmo. Temos, deve ser uma elfa, meio elfo, isso. Temos um elfo, temos um humano. Padrão. Desculpa. Padrão. Cara. Armas, olha as armas. Calma aí. Saca só isso. E tudo na arte old school. Tudo. Caraca, velho. Eu tava sentindo. Olha a marcação das páginas. Olha o detalhe. Velho, eu tava sentindo muita falta de um RPG assim. Sério. Esse que traz realmente a essência do negócio. Saca só, velho. Puta, livro muito bem. Realmente destronou. Vou dizer uma coisa. Sério. Eu paguei basicamente R$200 em tudo isso. Que já dá pra você pegar, só faltou os dados. Pra você já começar a jogar. Por exemplo, o escudo do mestre. Que é o de menos, assim, sinceramente. Mas, R$200 isso tudo. No D&D, praticamente R$200 é só o livro do jogador. E não vem com mais nada. É pobre de tudo. Regras básicas só. E acabou. Não dá pro mestre jogar só com isso. O jogador vai pegar, tudo bem, fez o personagem, filho dele. Mas tem que gastar talvez mais R$200 no livro dos monstros, aí já foi 400. Quer mais coisas? Mais 200 praticamente no livro do mestre. 400, já tá R$600. R$600. Pelo que eu fiquei sabendo aqui, tem até uma aventurinha básica, um negócio por dentro. Não, pô, é chato, né, tá complicado. Aí,
Esse aqui pelo menos já vem com uma aventurinha até pra você jogar. Aí você vai comprar uma aventura ver a meia boca pra jogar D&D, é mais 30 reais. Você gastou mais de 600 reais no Brasil do jeito que tá hoje pra começar a jogar o jogo, fora os dados que não veio. Podendo pagar 200 e tendo uma parada old school. Sinceramente, de verdade, eu gosto muito de D&D, mas aparentemente Forbidden Lands vai destronar e ser o meu RPG preferido, tanto pelo respeito pelo bolso do jogador, quanto pela qualidade das coisas. Mesmo o D&D, vamos botar você de lado, porque Forbidden Lands me surpreendeu. Não tenho outra nota para dar a não ser 10 redondo, 10 cravado, nota máxima para Forbidden Lands. Comenta aqui embaixo se você gostou. Se você gostou do vídeo, comenta aqui. Se você já jogou esse sistema, se você gosta, se tem alguma curiosidade, se você quer mais sobre ele, comenta aqui embaixo. Não se esquece de seguir a gente nas redes sociais, @canal_ClassiGeek, e também no nosso grupo do Discord. Esteja aqui embaixo, fique esperto. Muitas novidades, comenta, compartilha com seus amigos se estão na dúvida se compram ou não. E não esquece de deixar o like, claro. E até a próxima. Falou, galera.